velho, pior não foi isso. Pior foi uma vez que eu tava lá em casa. Aí a geladeira ficou. A geladeira parou. Só que, mano, eu já sabia mais ou menos como é que a geladeira funciona. A geladeira tem um relé pra poder ligar e desligar o retorno. Esse relé eu acho que tava com problema, porque às vezes quando eu ia falar, você escutava ele tentando ligar.